traiçoeiro vírus. Bom, eu fiquei 120 dias internado, eu fui entubado duas vezes, tive pneumonia bacteriana, fiz diversas hemodiálises, fiz traqueotomia, tive arritmia cardíaca e tive diversas outras intercorrências. No entanto, hoje estou aqui vivo e com saúde. Eu acho que eu sou um sobrevivente. Graças a Deus, graças a vários profissionais da saúde que estão na linha de frente, são profissionais heróicos e principalmente graças à minha família. Minha família lutou contra essa poderosa corporação chamada Prevent Senior. Eles lutaram para que eu não viesse a óbito. Eles, minha família, eles não aceitaram a imposição do chamado cuidados paliativos, que era a prática utilizada pela Prevent Senior para eliminar pacientes de alto custo. A primeira vez que eu ouvi o termo cuidados paliativos foi nessa CPI, e foi na fala do senhor senador Otto Alencar, ao inquirir o Dr. Pedro Benedito Batista Júnior, o diretor médico da Prevent Senior. A partir desse dia, fui incentivado pelo senhor a dar publicidade e a denunciar o que aconteceu comigo e com a minha família. Sou uma testemunha viva da política